Outra coisa que você também não deve esquecer, ainda está dentro da quarta dica, são as letras. As bandas de rock progressivo tendem, em sua maioria, eu diria grande maioria, a proporem letras mais elaboradas, mais sofisticadas, mais poéticas. Tá? Não são letras simples, letras mínimas, né? Minimalistas, repetitivas. Elas tendem a ser letras mais ricas, semanticamente, poeticamente, né? Até mesmo filosoficamente, em alguns casos. E a terceira coisa que você deve também tentar perceber são os títulos, tanto dos álbuns quanto das composições. Porque as bandas de rock progressivo, somente as melhores, as boas bandas, elas capricham no título dos seus álbuns, tá? E esses títulos também são títulos que são ricos semanticamente, ricos poeticamente, são sugestivos, não são títulos simples, banais, corriqueiros. E, obviamente, as composições também, dentro daquele álbum. Você vai ver que os títulos das composições também são sofisticados, mais elaborados, tá? Não são títulos comuns, banais, que são praticados fora do rock progressivo, pela grande maioria das bandas, né? Então, você tem. Essa quarta dica seria pegar o álbum, né? Olhar a capa, tentar discernir, né? O que há de mais assim especial nessa capa, visualmente falando. Se dá o trabalho de ler as letras, traduzi-las, né? Quem sabe, souber inglês direto, quem não sabe traduzir, para tentar entender melhor. E os títulos desses álbuns e das composições. Vou dar um exemplo aqui: The Dark Side of the Moon. Né? É um título tipicamente progressivo. O lado, né, sombrio da lua. Né? Então você vê que é um título, não um título qualquer. É um título extremamente sugestivo, poeticamente sugestivo, rico de matizamento semântico e poético. Tá? Então, claro que existem exceções, mas é uma tendência que você pode confiar. As bandas progressivas capricham nas suas capas, capricham nas suas letras e capricham nos seus títulos. Aliás, o conceito de capricho é muito importante no rock progressivo. Uma vez que, como já disse em outras ocasiões, o que fundamentalmente, se eu tivesse que dizer para você, falar para você, né, de um aspecto que separa o rock progressivo dos demais subgêneros do rock, é a tentativa de estetização do rock, de uma qualificação sofisticada do rock, tá? Ou seja, qualificar o rock, sofisticando esse rock o máximo possível. E aí, musicalmente, é claro, né? Mas também liricamente. E aí, obviamente, há todo um pacote aí que envolve as capas também. E os títulos dos álbuns. Bom, e a quinta e última dica que eu dou, eu sigo isso aqui basicamente há anos, né? Décadas. Essa também não é tão. Vamos dizer assim, ela é muito importante também, que ela é reveladora. É você buscar a progressão progressiva daquele álbum, daquela obra, né? Daquela banda. Principalmente entre 1969 e 1975. 1969, na verdade, de 68 para 69 é quando o rock progressivo ganha corpo, ganha um rosto próprio, né? E como já disse, né, aí a gente pode colocar três bandas como fundamentais, né? The Nice, o The Moody Blues e principalmente King Crimson. Mas as pessoas apontam, em sua maioria, o King Crimson como o inaugurador, né? Banda inauguradora do rock progressivo. Eu não discordo, embora o King Crimson esteja muito perto aí em termos de, vamos dizer assim, de importância para eclosão do rock progressivo do Moody Blues e do The Nice, tá? E em 75 é quando o rock progressivo começa a perder suas energias, a sua energia criativa. Começa a ser atropelado por uma série de acontecimentos,
contextuais, inclusive um interesse mercadológico muito mais nítido pelo punk, pela disco music e depois pela new wave, né, que vai tomar conta, né, dos anos 80 principalmente, né? Então o mainstream passa como que a sufocar o rock progressivo e impedi-lo de continuar produzindo como ele produzia. Obviamente houve também uma exaustão criativa natural depois de 6, 7, 8 anos de vamos dizer assim, de florescimento, né, criativo, tá? Então a coesão é muito importante, ou seja, você tem que ver dentro da obra dessa banda, né, que lançou esse álbum que você está querendo definir como progressivo ou não, quantos discos, quantos álbuns essa banda produziu entre 69 e 75 com características progressivas. Eu faço assim. Se a banda tem, vamos supor, um disco, um álbum por ano, então seriam 7 álbuns, né? 6 álbuns, né? 69, 70, 71, 72, 73, 74, 70. 7 álbuns, 7 anos. Então vamos supor que ela tenha lançado 7 álbuns. Se esses 7 álbuns têm essas características, ou a maioria delas, principalmente os últimos álbuns lançados neste período, pode-se dizer que essa banda é progressiva, sim, com alguma segurança. Mas se ela tem, nesse período, um ou outro álbum com essas características, provavelmente ela não vai ser progressiva. Ela vai ser uma banda de um outro subgênero que visitou, flertou com o progressivo, parcialmente, ocasionalmente. Tá? Então você tem que ver a coesão da obra dessa banda. Claro que depois de 75, e aí vai aumentando a partir da passagem do tempo, 76 ainda menos, 77 ainda menos, 78, foi natural que muitas bandas se afastassem do rock progressivo e abraçassem outros subgêneros, desenvolvessem outros subgêneros, como o caso, por exemplo, do Genesis, como foi o caso, por exemplo, do King Crimson, como foi o caso do Yes. Então, esse período fora e esse período posterior, no caso 75, que é anterior a 69, excetuando um pouco 68, mas de 68, 67 para trás, você não tem como ainda vislumbrar essas características que eu coloquei aqui. Mas nesse período, sim. Então, se a banda tem todos ou a maioria dos seus álbuns com essas características que eu falei, ela certamente vai ser uma banda progressiva. E por último, uma observação. Não é porque o rock se aproxima do jazz, do folk, do blues, da música erudita, que ele se torna automaticamente progressivo. Eu tenho que tentar ver, e aí é preciso ouvido, precisa vivência, precisa o conceito que eu coloquei lá no início desse vídeo. Você tem que ver o peso do rock, né, nesse amálgama proposto. O rock, né, predomina, deve predominar, precisa predominar sobre a música erudita. Então a música erudita está aqui a serviço do rock. Ele está aqui para estetizar o rock, para ampliar as fronteiras do rock, para torná-lo mais sofisticado, mais rico esteticamente. Então, se você tem, vamos supor, o jazz predominando sobre o rock, aí você tem um jazz, né, uma banda de jazz que flerta com o rock. Não necessariamente é uma banda de rock progressivo. E se você tem uma coisa meio no limiar, né, em que o rock e o jazz ocupam praticamente o mesmo espaço, você tem o jazz rock, que é muito interessante também. A mesma coisa com o blues, você tem o blues rock, que é blues quase que na mesma proporção que rock, ou até mais blues do que rock. Agora, se você tem um rock em que o blues aparece como que a serviço dele, integrado a ele, isso é feito em função de uma tentativa de estetização, de qualificação, de expansão, né, estética do rock, aí você provavelmente terá realmente uma banda de rock progressivo. Então, essas são as 5 dicas que eu queria dar. Espero ajudar de alguma forma, mas dá para se perceber aqui que realmente não é uma tarefa muito fácil, que ela requer tempo, requer uma vivência, requer leitura, e sobretudo, um bom ouvido e, obviamente, né, uma abertura de gosto que a maioria não tem para um rock mais sofisticado, um rock que não seja puramente uma
um subgênero, um gênero musical a serviço da cantoria, da dança, né? Mas sim um subgênero dedicado a ser ouvido, né? Basicamente, e não nada mais além disso, ser degustado pelos ouvidos.